temos que contar. Muito por todos, muito boa noite. Estamos no Alpiagra 2019, mais daqui a pouco no espaço físico da Reserva Natural do Cavalo. Vamos ter um espetáculo equestre para todos os visitantes. Às 22h30 no palco Alpiagra temos mais uma vez os UHF aqui na Alpiagra 2019. E estas são as imagens exclusivas ao PLC TV. Nas imagens anteriores estivemos no espaço físico do Clube Desportivo, os Águias de Alpiarça. Thank you.
Então no espaço físico da Reserva Natural do Cavalo de Ferraia. Como eu vos disse há pouco, na introdução anterior, o espetáculo equestre aqui, mesmo neste espaço onde nós estamos a recolher estas imagens. Imagens que ficarão para a posteridade. Reserva Natural do Cavalo de Ferraia. E estas são as imagens exclusivas do OPRC TV. O Piagra 2019 até ao próximo domingo, dia 8 de setembro de 2019. O Piagra passa aqui no Piagra TV até ao dia 8 de setembro. Mais daqui a pouco no palco ao Piagra, a partir das 22h30, já sabe, o espetáculo excelente do UHF para ver daqui a pouco, depois das 22h30, no palco ao Piagra. Estas são excelentes imagens trazidas pelo OPRC TV aqui no picadeiro principal da Reserva Natural do Cavalo de Ferraia, o espaço físico aqui na Piagra 2019. Foi a brilhante apresentação.
para o vosso alto conjunto, esta simbiose e mistura de cores. Beatriz Raimundo montando o Fusco da Escola Superior Agrária de Santarém. Beatriz Gomes. Martim Freitas montando o Zéfiro da Reserva Natural do Cavalo do Sorraia, em segundo lugar. Em terceiro lugar, Francisco Antunes, com É Único, da Escola de Equitação Henrique Soares Cruz de Santarém. E por último, mas não menos importante, Inês Pais, montando o Zénito da Reserva Natural do Cavalo do Sorraia. Uma bela demonstração de simbiose, as duas pelagens da raça aqui presentes, os cavalos cinzentos de pelagem rápido, os cavalos baios, pelagem mais amarelada, e é o possível nestas condições de luz e música, com jovens cavaleiros, todos garanhões. Muito obrigado e vamos continuar com a nossa apresentação de funcionalidade da raça Sorraia.